Zeros, berço dos Args, fica bem depois do setor Coprulo, onde terrano nenhum jamais foi. Setor Cthulhu? Você deve ir para esse lugar ancestral, Kerrigan. Aprenda seus segredos e obtenha seu poder. Ok. Já que você pediu com tanto jeitinho, Zeratul, mesmo não sendo a sua voz sensual do primeiro jogo, eu consigo mais imaginar o Zeratul falando Eu Perfurei o Véu do Futuro com essa voz. Você consegue imaginar o Zeratul com essa voz aí, nada a ver, falando Eu Perfurei o Véu do Futuro? Não dá, mano. Zeros, trouxe você até aqui. Meu desejo de ver Mengsk morto me trouxe até aqui. Estes Urgs me ajudarão a destruir Khor Hall. Você deve permitir que Zeros restaure você, Kerrigan. A guerra final se aproxima e o tempo é curto. Eu não preciso de nada disso. Não vou ser um joguete em suas profecias. Mas você faria qualquer coisa para obter vingança? Qualquer coisa. Então é suficiente. Foi pega na pegadinha, hein? Exploradora. Por que está me ajudando, Zeratul? É você quem mais devia me odiar. Os Elnaga querem que você volte a ser líder do enxame. Eu não acredito nas suas profecias loucas. Sua crença não é necessária. Eu acho pelo bem maior. Embora isso me custe o ódio do meu povo. Me poupe da sua ladainha, Zeratul. Todos têm que estar em paz com as próprias escolhas. Eu aceitei minha culpa há muito tempo. Quando acabarmos aqui, retornarei ao meu povo para aceitar o julgamento deles. Todos temos que pagar por nossas ações um dia. Acho que o seu dia está quase chegando. Zeratul parece o Zangue Quarto, só vai preso. Nós viemos deste lugar. Sim, os primeiros Urgs evoluíram daqui. Eu não gosto daqui. O mundo ameno. Char é muito melhor. Não tenha tanta certeza. Zeros pode se provar mais perigoso que qualquer outro mundo que conhecemos. Eu vejo através dos olhos dos meus suzeranos. Os Urgs primevos são fascinantes. Eles não mostram sinais de envelhecimento. Todo organismo envelhece, inclusive os Urgs. Mas os primevos se alimentam da essência dos indivíduos. Eles estão em estado de constante evolução e não morrem. Até que sejam mortos por outro primevo. É verdade. Os melhores caçadores deles devem ser incrivelmente antigos e incrivelmente perigosos. Nada, você acha? O que você acha? Eu gosto de todas as missões, Matheus. Dinâmico, variado, interessante, bagunçado, fracassado. Achei que você gostaria deles. Como indivíduos, eles evoluem constantemente, se tornando assassinos melhores. Sangue primevo, reacionário, improvisado. Algumas sequências boas. Posso roubá-las. Enxame, eficiente. Aprimoramentos elaborados. Bem sucedido. Ok. O que mais temos aí? Kerrigan, você não ganhou nível, então missão. Nossa presença perturba os Zergs primeiros. Eles estão se agrupando para nos destruir. Pode vir. Eu sinto alguma coisa. Uma consciência antiga, adormecida. O antigo. Um Zerg primevo que testemunhou a criação da Supermente. Você quer que eu acorde, não quer? Se você busca o poder de Zeros, você precisará do antigo. Minha rainha, primevos inimigos estão se reunindo aqui perto. Eles vão nos atacar. Eles querem impedir que você fale com o antigo. O que você fará? O que meus inimigos mais temem. Sempre.
Você está no caminho certo e já não precisa de minha orientação. Você não me verá novamente, Kerrigan. Então este é o antigo. Para acordar a criatura, precisamos alimentá-la. Dá um pão pra ela. Quanta biomassa. Mataremos os espinhoides para que os zangões extraiam a carne de seus corpos. Assim que o zangão tiver terminado a coleta, ele trará a biomassa para o antigo. Cara, que mó folga, hein? Drak, fala agora! Você invade meu território! Sangue corrompida! Nós devoraremos sua carne! Aviso! Uma tropa de Zergs primevos voadores está se preparando para atacar o aglomerado de colmeias. Metalistas reconstituídas, prontas para nossos exércitos. Elas destruirão os guardiões primevos. Top. Forças Zergs primevos estão se reunindo perto daqui. Provavelmente eles atacarão novamente. Eles que tentem. Quem te perguntou, Isha? Calma lá, antes de mais nada, conquista, vamos ver o que tem que fazer. Tá, despertando o antigo, não perder mais que 3 zangões, ok. Matar 4 colmeias primevas na missão despertando o antigo, tá. Então, só não perder mais de 3 zangões e matar 4 colmeias, parece simples. Essa matilha de espinhoides é nosso alvo primário, vamos até eles. Vamos. Não consigo clicar na Kerrigan. Estou prestando atenção. Meu mouse, às vezes tem dia que ele fica rebelde. Comando inaceitável. Precisamos de mais minério. Não tenho muito tempo. Este mundo é meu. Avance. Continue. Acho que o senhor vai ser tipo... O zangão pode processar a biomassa deste espinhoide. O processo é lento e o zangão ficará vulnerável. Eu acho que é tipo aquela missão do... Caramba, Isha! Vai ser tipo aquela missão do... de coletar o gás lá do... do Tosh. Eu vou começar a pegar um negócio aqui e vai vir um exército tentando pegar, tenho quase certeza. Vamos ver. Pegar um zangão aqui. Ah, meu querido. Já quero pegar minhas baratas OP aqui também. Precisamos de mais minérios. Precisamos de mais minérios. Precisamos coletar essa biomassa rápido. Caraca, 1 minuto, mano. Precisamos de mais minérios. Precisamos de mais minérios. Providenciando, velho. O que foi agora? Precisamos de mais minérios. Vamos acabar com isso. Esse antigo é preguiçoso, hein, mano. Baratita. Mais minérios. Vem aqui, baratita roubadita. O enxame está faminto. Este mundo é meu. Este mundo é meu. Nada fica no meu caminho. O enxame nunca dorme. E ele continue. Leva sozinho. Pegou. Coleta bem sucedida. A biomassa está a caminho do antigo. Continue. Sinto uma presença primeva próxima, mas é pequena. Fosso de essência primeva. Sequências fortes. Aproximar, absorver essência. Aumentará a força. Vá com isso. A biomassa foi consumida. O antigo precisará de mais para despertar. Então encontre mais espinhoides, Isha. Esse antigo é um preguiçoso. Eu me sinto mais forte. Deve ser o poder do qual Zeratul falava. Avance. Não tenho muito tempo. Continue. Espinhoides localizados. Precisamos ser rápidos se quisermos obter suas biomassas. Imagino que o cara vai Nada querer vir pegar, né? Caminho.
Quase certo. Ah, faz mais um exército aqui. Sucesso, vem o Zangão aqui coletar essa parada. Fala logo. Avance. Já vamos pegar isso aqui de baixo também. Não tenho muito tempo. Continue. Opa! E aí, tudo bem? O enxame nunca dorme. Vamos acabar com isso. Este mundo. Nada fica no meu caminho. Avance. O que foi isso? Continue. Este mundo é meu. O enxame está faminto. Não tenho muito tempo. Vamos acabar com isso. Tá, tá coletando, tá de boa. É, vamos fazer mais uma. Ô, caceta, começou. Gere mais suzeranos. Suzera. Seus extratores precisam de 3 zangões para coletar vespero na eficiência. Minha filha, você vai falar isso até o final da campanha? Saco, hein? Tropas de Zergs primeiros chegam. Nosso zangão precisa ser protegido. Este mundo é meu. Tá protegidaço. Nada fica no meu caminho. Devemos posicionar o objeto na gosma. Vou fazer a incubadora aqui, ó. Tá aparecendo a Isha, velho. Não tenho muito tempo. E Blau. Inaceitável. Zero consumirá você. Não. Nada fica no meu. O que foi agora? Continue. Avance. Este mundo é meu. Pô, muito louco esse Zang primeiro aqui, mano. Vamos acabar com isso. O enxame está faminto. Vamos acabar com isso. Nada fica no meu caminho. Espero que esse negócio não tenha prazo de validade, porque eu tô matando vários e deixando aqui. Tá, vem pegar esse daqui agora, ó. Sim. Vamos proteger ele ali. Continue. Tem você aqui, construir uma incubadora. Nossas forças estão desenvolvendo mais minérios. Tropas primeiras estão atacando a biomassa de Sinoid. Nada. Aqui. O enxame está faminto. Não tenho muito tempo. O que foi agora? Nós enfrentamos o inimigo em combate. Nossas forças estão sendo atacadas. Caraca, eles podem atacar o que... Nem coletei, velho. What the fuck? Aí foi uma surpresa, hein? Nosso zangão está sendo atacado. Não. Precisamos enviar uma escolta para que os zangões... Caceta, velho. Da onde veio essa galera, mano? Estão sendo atacadas. Caralho. Vou fazer ele galisca. Foda-se. Eu perdi um, velho. Não posso perder 3. Avance. Vamos acabar com isso. O enxame está falando. O aglomerado de colmeias está sendo atacado. Chatonildos. Nossas forças estão sendo atacadas. Precisamos de mais minérios. Estou prestando atenção. Este mundo tem vida, é meu. Mano. Mas eles estavam atacando. Não tem. Precisamos de mais minérios. Quem te perguntou? Então, eu só sei que eu preciso destruir 3 ou 4 colmeias. 4 colmeias, né? Então, onde eu vou achar isso? Precisamos de mais minérios. Ah, sempre falta recurso. Vou meter mais zangão aqui. Precisamos de mais minérios. Está precisando de mais minério o tempo inteiro. Fala logo.
Ah, coleta essa bagaça aí. Quero ver se surgiu algum cara aqui agora. Veio do além a galera que te matou. Vai lá, vem do além, mano. Precisamos de mais minério. Esta biomassa pertence ao enxame. Vamos fazendo aí mais hidraliscas. Precisamos de mais minérios. Precisamos de mais minérios. Tropas primeiras. Olha lá, mano. Biomassa de espinhões. Eles conseguem destruir, tipo, antes de eu coletar. Não tenho muito tempo. Doideira, mano. O enxame nunca fala logo. A gente pregou dessa cara de pegar ovo, é a mesma coisa. Vamos acabar com isso. Ah, coletem muitos minérios aí que eu tô precisando. Quem te perguntou? Desculpa, Kerrigan. Nada só... fica no meu campo. O que foi só comentando, agora? Kerrigan. Precisamos de mais minérios. Precisamos de mais minérios. Ah, até esse prato feito aí pros Continue. Bichão. Eu quero achar agora Vamos as colmeias, porque com se eu continuar pegando negócio, eu não vou conseguir destruir as colmeias. Então eu quero destruir as colmeias quanto antes. Precisamos de mais minérios. Precisamos de mais minérios. Estou prestando atenção. Tá, deixa eu dar um save aqui. Zerg. Este mundo é meu. Deve estar aqui a primeira. Tem gosma, tá aqui. Nossas forças estão sendo atacadas. Tem gosma aqui. De minérios Não. esgotada. Que é essência. O enxame nunca dorme. Fala logo. Continue. Este mundo é meu. Nada fica no meu caminho. Level up. Precisamos de mais minérios. Vamos lá. Estou prestando atenção. Se não me engano, é o pináculo que dá. É isso, pra melhorar o ataque aéreo. Tá, vamos coletar mais gás Vespena aí, guys. Precisamos de mais minérios. O que foi agora? Vamos acabar Cadê com isso. Cadê a colmeia de vocês? Não tenho muito tempo. Vamos acabar com isso. Nada fica no meu caminho. Talvez aqui embaixo. Deixa eu achar uma colmeia. Quem te perguntou? Kerrigan Gross. O enxame nunca dorme. Não, toda hora Kerrigan Não Grossa, corre. Mano. Aê, isso. Função similar à colmeia. Gera primeiros. Aniquilação recomendada. É isso que eu tenho que matar. Fala logo. Avance. O enxame nunca Foi dorme. Uma. Faltam três. Continue. Não tenho muito tempo. Nada fica no meu caminho. Este mundo é meu. Nossas forças estão sendo atacadas. Tropas primeiras estão atacando a biomassa de espinhões. Este mundo é meu. Quero ver. Precisamos de mais. Nossas forças estão sendo atacadas. Acabou, guys. O aglomerado de colmeias está sendo atacado. Ai, meu Deus. Concluída. Gere mais suzerãos. Ai, meu Deus. Esses bichos têm um timing de ataque inacreditável. Fala logo. Perdi minha câmara evolutiva. E é bom aqui também vocês virarem alguns de vocês aí, lagarta de espinhas, né? Só por precaução. Ah, esse aqui precisa de câmera evolutiva que eu tô construindo de novo. Quem te perguntou? Caraca, Kerrigan! Continue.
Precisamos de mais gás, Vespero. Cadê as colmeias? Não tenho muito tempo. Avançação concluída. Este mundo, estou prestando atenção. O enxame nunca dorme. Continue. Nada fica no meu caminho. Nossas forças estão sendo atacadas. Vamos acabar com isso. Não, eu esqueci que você estava aí, meu querido. Sim. Avance. Este mundo é meu. Vamos acabar com isso. Avance. O enxame nunca dorme. Nada fica no meu caminho. Continue. Não tenho muito tempo. Vamos acabar com isso. Tropas Minervas estão atacando a biomassa de espinhões. Ah, calma aí, meu patrão. Nada fica no meu caminho. Vamos acabar com isso. Esta essência parece tão viva. Acho que eu gosto dela. Nossas forças estão sendo atacadas. Avance. Não tenho muito tempo. Ai, 30 segundos. Sim. Continue. 20 segundos. Nossas forças estão sendo atacadas. Calma aí, velho. Ignora essa galera aí. Avance. 15 segundos. Não tenho muito tempo. No. Aí, aí, na. Aí, para de pegar. Nada fica no meu caminho. Foi muito quase. Estou prestando atenção. Tá, mais mutaliscas. Que é as que tem melhor mobilidade aqui nessa bagaça. E seria bom pegar também umas rainhas pra curar a galera. Aí, sucesso. O enxame está faminto. Boa, Gringor. Este mundo é meu. Não tenho muito tempo. Avance. Bom, depois dessa defesa fenomenal aí, deixa eu dar mais um save aqui. Continue. Vamos acabar com isso. O enxame nunca dorme. Aí, mais uma aqui. Continue. Mutação. Além do exército ainda, tudo. Quem te perguntou? O enxame nunca dorme. Avance. Continue. Não tenho muito tempo. Nada fica no meu caminho. Os vergrinhos daqui a pouco vão virar Vamos pastel acabar com aqui. Isso. Este mundo é meu. Opa, aqui veio bastante gente, hein? Nossa! Aí brincou. Aí brincou demais comigo, velho. Aí foi muito brincadeira, canal bom, mano. Puta, olha o timing dessa desgraça, velho. Foi muita pegadinha, canal bom, isso aqui, mano. Calma aí, volta vocês. Nossas forças estão sendo atacadas. Foi muito canal bom, mano. Nossas forças estão sendo atacadas. Boa, boa, boa. Calma lá. Vem aqui. Estou prestando atenção. Quem te perguntou? Fala logo. Pera, eu cumpri a conquista? Eu nem vi as colmeias. Nossas forças estão sendo atacadas. Nossas forças estão sendo atacadas. Vamos acabar com isso. Um enxame. Boa, boa, boa. Este mundo Caraca, é meu. Meu amigo. O enxame nunca dorme. Não tem bichinho aqui ainda. Não tenho muito tempo. Continue. Fale rápido.
Vamos dar um time aqui. Aqui pode virar lagarta de esporo de novo, que foi útil. Mais mutalistas aqui. Mais suzeranos ali. Tome suzerano, até não dá mais. Precisamos de mais gás vespeno. Este mundo é meu. Tá, vem aqui um zangãozinho agora, coletar pra mim aqui. Vamos acabar com isso. Acho que não chegam muitas rainhas vivas aqui, né? Jazida de minérios esgotada. Beleza, todo mundo cheio de saúde agora. Sim. Tenho muito tempo. As coreanas sempre estão chorando. Avance. A biomassa de espinhoides está sendo atacada. Não precisa de todo mundo, tá tranquilo. Só os mutalistas. Nossas forças estão sendo atacadas. Não tenho muito tempo. O enxame está faminto. O enxame está faminto. Quem te perguntou? A gente aqui veio cagar o planeta inteiro, verdinho, bonitinho. Aí chega aqui os Zergs evoluídos. Começa a cagar tudo de gosma. Jazida de minérios. Eu estou do lado dos Zergs primeiros, desculpa. Precisamos de mais gás vespeno. Fala logo. O enxame nunca dorme. Este mundo é meu. Estou prestando atenção. Cadê o carinha com o bife? Vamos traz o bife aí, mano. Isso. Vou meter um monte de Zergnid aqui só pra preencher espaço. O exército Sim. já tá forte. Fale rápido. A boquinha, abre a boquinha. Nós recuperamos a metade da biomassa necessária para acordar o antigo. Bam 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 bam. Sim. Nada fica no meu caminho. Estou prestando atenção. Coletando, hein? Oh, eu vou mandar dois, cadê? Traz um zangão aqui. Pega esse de baixo aqui também. É mais fácil. Tem uma rainha pra espalhar um negocinho aqui. Fala logo. Opa, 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 eu vi ele, hein? A biomassa de espinhoides está sendo atacada. É perigoso coletar de muitos cadáveres ao mesmo tempo. Os Zergs Primevos com certeza atacarão nossos zangões. Você se tornou gananciosa. Isso causará sua ruína. Beleza. Vamos fingir que eu dou a mínima pro que você tá falando aí, o NPC, whatever. Faminto. Que merda de caminho é esse que tá fazendo, meu querido? Este mundo é meu. Não tenho muito tempo. Nada fica no meu caminho. Bora, meu querido, pega aí. Continue. A boquinha, abre a boquinha. Boquinha aberta, aviãozinho. Nada fica no caminho do enxame. Beleza, vamos escoltar esse carinha aqui agora.
Kerga dando patada nela mesma. Meu gás vespeno, nem tô precisando de mais unidade mesmo, destruí a base inteira dele já. Não tenho muito tempo. Sem tempo, este não. Este mundo é meu. Mutação concluída. Mais uma caralhada de unidades aí. Estamos quase terminando. Tá, pode pegar aí a parada. A biomassa de espinhoide está sendo atacada. Calma lá, meu patrão. Jazida de minério. Já resolvo essa treta. A biomassa de espinhoide está sendo atacada. A duas? Puta aí, fio, hein? Calma aí, Zergnidius. Nossas forças estão sendo atacadas. Um enxame está falando. Estou prestando atenção. Um enxame nunca dorme. Sucesso total absoluto. Pronto. Vamos acabar com isso. Este mundo é meu. Mutação concluída. Vamos dar ali. Nada fica no meu caminho. Continue. Não tenho muito tempo. Avance. Continue. Nada fica no meu caminho. A galera tá me seguir aqui, ó. Um enxame nunca dói. Você quer ver o cara se almoçando aqui? Chega aí, este então. Este mundo é meu. Pegadinha, morre. Avance. Isso acaba agora, Zerg corrompida! Vou matar você! Defendam o aglomerado de colmeias. Vamos acabar com isso. O que você tem pra mim, cara? Suas tropas vazias não são páreo para o poder dos Zergs primevos. Beleza. Unidade voadora? Você tem algumas. Fale rápido. Matar Brack. Brack, aguenta aí que eu tô fazendo umas hidrelíscas pra você. Precisamos de mais gás vespeno. Não tenho muito tempo. Ainda bem que o senhor é muito rápido, né? Precisamos de mais gás vespeno. Mutação concluída. Venha, Brack. Vamos nos divertir, amiguinho. Eu me banquetarei com sua... Continue. Tá preula, mano. Caraca, velho. Estou de volta. Antigo, eu vim para obter o poder de Zeros. Estou disposta a sacrificar tudo. E você vai me ajudar. Seu enxame carrega o estigma de Amon, o seu Naga decaído, que veio a Zeros há muito tempo. Ele transformou os Zergs em uma arma e os levou, mas alguns de nós nos escondemos e não fomos notados. Nós nos multiplicamos, nós permanecemos puros. Se você quer nosso poder, deve se tornar um Zerg Primevo. Você deve se tornar Ura. Então tá, né? Oh yeah! Todas as conquistas! Yes!
Muita satisfação pegar todas as conquistas. Zurvan, fala aí, Zurvan. Isso aqui é bom. Você tem perguntas? Os Zergs Primevos dizem que o enxame foi corrompido. O que Amon, o seu Naga decaído, fez conosco? Ele quis nossa força. A habilidade de roubar essência. Mas nós éramos independentes. Não seguiríamos ninguém. E assim ele vinculou os Zergs a um desejo único e imperativo. Eles perderam a identidade e se tornaram escravos. A mente de Colmeia. Foi essa a corrupção de Amon? Sim, e é um destino terrível para um ser primevo forte. Então tá. Minha rainha, por que despertamos o antigo? O poder dele supera até o seu. O antigo é essencial para liberar o poder de Zeros. E eu preciso desse conhecimento. Ele não nos destruirá também? Isso é uma aposta. É algo que os terranos fazem quando seus instintos lhes dizem que a hora é propícia. Entendo. Como quando o terrano James Raymond veio achar para devolvê-la à sua forma original. Sim, exatamente. O problema com apostas, Isha, é que às vezes você perde. É mesmo. Oba, achei que só ia ficar. Achei que ia ficar esses quatro aqui. Zerg Primevo. Inaceitável. É preciso exterminá-los. Não deixar rastros. Destruir Zerg Primevo. Do que você está falando? Avistou os Zergs Primevos de longo alcance no campo de batalha, baseados em Hidralisca. Zerg Primevo roubou o desenho do enxame. Enxame está neste planeta há horas, dias, e já está sendo replicado. Abatur, você está zangado? Inaceitável. Poder do enxame, habilidade de assimilar forças. Não podemos deixar Zergs Primevos tirarem isso de nós. Não se preocupe. Eles se juntarão a nós muito em breve. Pô, eu quero recrutar uns Zergs Primevos. O que, que tem de boia, Mutalisca? O ataque da Mutalisca ricocheteia 3 vezes a mais, atingindo até 6 alvos. Eita, prela, mano. Aí é roubado. O que mais? Genera 10 de vida por segundo quando estiver fora de combate. Ah, isso aqui é horrível. Mais 9 de dano contra alvos blindados, aumento de 100%. Ah, mas vai tirar o ricocheteio do ataque? Então não, prefiro espada cruel. A graça da Mutalisca é justamente que ela ricocheteia, então tirar isso dela é horrível. Vá ao berço dos Zergs. Lá você será testada. Talvez você seja dilacerada. Se sua fúria a tornar forte o bastante, o poder de Zeros será seu. Você veio aqui em busca de poder. Poder para matar Mengsk. Diga o que preciso fazer. O poder é até mais antigo do que eu. Ele vem com um preço alto. O que você sacrificará para obter sua vingança? Tudo. Sinta o poder. Ele chama você. Vá até ele. Então tá. Os Zergs Primevos foram alertados de sua chegada. Eles estão vindo. Abatur. Mande pra mim a criatura em que você vem trabalhando, o hospedeiro do enxame. Adaptado usando essência primeva. Desova gafanhotos para matar o inimigo. Como é que é a parada? É tipo uma transportadora, só que... Zerg Primevo se aproximando. Enraizar os hospedeiros do enxame para iniciar geração. É tipo uma transportadora, só que com Zergs. Aí vem eles. What the...
freak, man! Sim. What is that? Paguei uma conquista que eu nem sei o que é, mas é isso aí. Aí fica girando com o tempo. Caraca, muito louco, mano. Forças primevas eliminadas. Seu caminho está livre. O enxame está faminto. Isso aqui dá pra deixar tipo como se fosse uma torre, tá ligado? Na sua base. Este mundo é meu. Nada fica no meu caminho. Avance. O enxame nunca dorme. Continue. Você está perto. A hora se aproxima. Hora de aventura. É forte o suficiente para fazer o sacrifício necessário. O enxame nunca dorme. Tô aqui. É um fosso. A primeira fossa de Desova. Surgida antes dos nomes serem inventados, os Zergs surgiram deste local primordial. Aqui dentro, uma essência se dividiu em muitas outras. Uma devorou outra e se fortaleceu o primeiro Zerg. Você terá seu poder, e você se perderá. Evolua, transforme, transcenda. Recolhendo ação, evitar o fosso. Fluido catalisador sobrecarregará o corpo da rainha. Não é forte o suficiente. O ódio da rainha é forte o suficiente. Ih, rapaz. E se eu sobreviver, ele irá me recriar. Eu me tornarei mais poderosa que a antiga Rainha das Lâminas. Zagara, defenda o aglomerado de colmeias e a crisálida até eu terminar. Ou morrer. Sim, minha rainha. Caraca, da onde surgiu essa base? Boa noite, Lu. Cadê a Zagara? A Zagara não tá aqui defendendo. Das lâminas vai voltar, meus amiguinhos. Hell yeah, man. Let's freaking do Precisamos this. Precisamos de mais hospedeiros do enxame. Transmute mais larvas na incubadora. Calma lá, meu patrão. Precisamos de mais minérios. Eu só tenho duas entradas até onde eu tô vendo aqui. A menos que eles deem um jeito de... Sei lá. Ó, fica aqui. Preciso de baratas. Baratitas. O que sobrou das forças de Brak se reúne perto daqui. Está se preparando para atacar o aglomerado de colmeias. Enraize nossos hospedeiros do enxame e lagartas perto daquela entrada. Caraca, tá vindo gente, hein? Desculpa aí pisar, que é o negócio que você tá usando aí, mas... Foi necessário. Preciso de mais zangões, coletando minérios, por favor. Lá vem eles, lá vem eles. Agora, sai daí. Tem isso que os Urks parecem ser mais inteligentes que a Supremacia. Ah, você é alienígena, né, velho? Qualquer coisa é mais inteligente que a gente.
Mais zangões. Precisamos de mais minérios. Espera só passar setembro lá daquele evento que a galera quer invadir a área 51 pra você ver. Vai aparecer os alienígenas muito mais inteligentes que a gente. Precisamos de mais minérios. Precisamos de mais minérios. Preciso fazer outra rainha pra curar a rainha que tá machucada. Eu não gostava tanto dos Zerg, mas essa campanha tá fazendo eu gostar um pouquinho mais. Eu achava ele só uma força destrutiva, né? Eu não achava um propósito. Agora eu tô gostando mais. Eu sinto outra matilha de Zergs primevos se reunindo do outro lado da bacia. Ouçam os Zergs partidos. Vocês mataram Brak, mas a matilha deles sobrevive. Eu reivindico o território e a essência deles. Bom, alguém vai vir daqui, certeza. Eu estou sentindo muito que alguém vai vir daqui. Ih, rapaz, calma lá, velho, que eu tô... Parece que eu tô jogando Tower Defense, tá ligado? Ah não, vai ter porrada! Eita preu, mano! Virou MOBA! Ó o pau quebrado! Ó o pau quebrado, pai! Eita porra! Virou MOBA mesmo, mano! Ah, vai sair os creep aqui! Tô perdendo farm, velho. Não me esqueci de vocês, matilha partida. Sua líder dorme. Ela não acordará. Minha matilha se banqueteará com sua essência. E aí, vermelho? Tão perdendo aí, mano. A matilha de Yagdra está se preparando para atacar nosso aglomerado de colmeias. Mostre aos primevos a fúria do enxame. Primevos, mostrarei a fúria do enxame. Ah, meu Deus, não, eu fiquei preso. Você está livre, baratinha. Aguenta aí. Querem mais suzeranos? Toma, suzerano. Inferno. Vem aqui. Estão vindo, estão vindo. E 3, 2, 1. Ah, já tá mandando? Não preciso nem clicar então. Blau! Volta, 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 Rapidex. Espera fazer a segunda leva aqui de bichinho. Top. Pode levantar aí, gente. Pausa pra cura, como é que tá a porrada aí? Pra quem vocês estão torcendo aqui, gente? Vermelho ou azul? Eu torço pro vermelho, hein? Vamos lá, vermelho! Precisamos de mais gás vespeno. Deixa eu botar três trabalhadores antes que a Isha fala. Você precisa de três zangões para coletar com maior eficiência. Primeiro que não é muito inteligente anunciar que vai invadir. Pois é. Azul porque azul é cor de anão. É vermelho também, cara, que cara, hein, pô. Como assim? Precisamos de mais gás. Infelizmente. Eita, preu. Eita, eita. Ih, rapaz. Mãe de castas agora. Fiz importante descoberta. Essência primeva se reunindo no fosso. É possível usar gera mais gafanhotos para defender o aglomerado de colmeias de ataques primevos. Os primevos são incansáveis. Gere os gafanhotos agora. Mate todos.
Eu tô sentindo que eu tô jogando Tower Defense no jogo da Blizzard. Cara, tem outro negócio de gás aqui que eu não tinha visto, mano. Pega! Clique para gerar gafanhotos. Hã? Nossas forças estão sendo atacadas. Essência é coletada rapidamente. Use frequentemente. Que é isso, mano? Então tá certo, né, velho? A tropa suicida aqui dos gafanhotos. Quantas rainhas tá vindo? As duas? Ok. Ai ai. Mais mutaliscas. Vem coletar gás. Ah, percebi. É tipo o negócio do artefato lá. Ó, o vermelho virando. Vai vermelho, vai vermelho. Tá vacilado, por que vocês voltaram, mano? Ih, rapaz. Ah, vocês estão enterrados do outro lado. Esqueci, esqueci. Venha, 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 venha. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Yagdra enviou uma tropa de voadores primevos para atacar a Crisálida. Voadores, não! Preciso fazer hidraliscas, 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 hidraliscas. Ah. Cara, volta, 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 volta. Deixa eles se matarem lá. E vai. Enquanto isso, foca aqui nos voadores. Morreu, morreu, morreu. Não, vermelho! Cara, eu tô com três negócios de coletar gás e ainda assim parece talento, velho. Isso. Cadê o pináculo? Aqui. Melhorar o ataque aéreo deles aqui. Que a mutalisca agora ela tá ricocheteando 6 vezes, né, velho? Então. Opa! Boa noite, Orion. Eu detecto uma presença poderosa. Um primevo enorme. Tiranozoide. Tiranozoide, selvagem. Capacidade física excepcional. Consegue atacar o voador? Necessário adquirir. Não é tão simples. Para chegar lá, temos que passar pelo meio da batalha entre as matilhas de Yagdra e Brak. Que beleza. Seria uma pena se eu tivesse unidades voadoras para chegar lá, né? Uma pena, assim. Mas acho que eu vou deixar 3 de cada lado. Eu preciso fazer mais mutaliscas. Mas essa produção de gás parece que não vai, mano. Ih, tá vindo gente dos dois lados. As suas matilhas estão vindo contra nós. Prepare-se para um ataque em pinça. Ataque em pinça? Nem sabia que tinha um termo pra isso. Tá, vamos ter que dar uma dividida no exército aqui, guys. Vamos dar ali. Enquanto isso, continuamos fazendo aqui. Vai, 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 mais duas. Ah, eu posso usar o negócio agora, na real, né? Fico imaginando o dia da invasão, área 51. Os soldados vão estar de boa trabalhando em horda de gente invadindo. Não é qualquer horda de gente, é uma horda de gente correndo igual o Naruto. Pô! Game, me ajuda em que isso? Tá, foi pros dois lados.
nossos aliados estão em combate. A metamorfose de nossa rainha está na metade. Mantenham a defesa. Não era pra gastar gás de espero com hidralisca, mas já foi. O importante é que a galera vai sair com um alienígena na mão, mano. Tô quase pensando em jogar um monte de Zergnid lá, só pela zoeira. Bom, aparentemente eles não atacariam aqui, né? Eles vão ignorar essa parte aqui. Então vou construir outra incubadora. Porque eles estão indo direto pra base. Vai lá, mais. Precisamos de mais gás vespeno. Tá, vamos tentar fazer uma ação ousada aqui, meus amiguinhos. Salva aqui. YOLO! E aqui, ó, vou mandar um monte de Zergnid aqui, ó. O aglomerado de colmeias está sendo atacado. Nossas forças estão sendo atacadas. Cuidados voadoras, né? Vamos fazer mais hidralisca, velho. Precisamos de mais minérios. Tá, de novo, vamos lá. Vamos, Zergnidio! Vamos ajudar o time vermelho, vamos ajudar o time vermelho. Vai, time vermelho! Os primeiros estão constantemente recebendo reforços. Encontrei um jeito de passar por eles. Passei. Se você atacar voador, eu vou ficar puto. Caraca, ele ataca. Como? Já morreu todo mundo. Tá morto. Amostra de tiranozoide adquirida. Pesquisarei mais as essências primeiras. Estão sendo atacadas. Tô tranquilo, velho. Tá, agora eu vou fazer mais desse bichão aqui. Eu acho que ia ser pouco porque o governo não teria coragem de tirar um serviço, você que pensa. A área 51 guarda alienígenas, mas tá bom. Ah, não. Aí é imperdoável. Vocês estavam de boa sem encher o saco das bases. Transmutar unidades que possam atacar alvos aéreos. Ah, jura. Podemos criar rainhas na incubadora para destruir as unidades aéreas do inimigo. Achei que o tutorial já tinha ido já. Venham, venham, venham! Ora, ora, ora! Pô, muito bom essa unidade aqui, mano. Sério. Dá pra defender sozinho essa unidade aqui. Se você tiver vários. Mais uma pra cada lado. Ó o vermelho, velho. Ó o vermelho reagindo. Tá frio lá, mano. É agora. É agora. Vamos dar, vermelho. Precisamos de mais minérios. Não é 400 mil, já são 800 mil. O número só aumenta, meu querido. Não, João, tem um timer ali em cima, tá cego, cacete. Picadinha, tô zoando. É apenas um canal bom.
Oxi, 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 oxi. Ah, não, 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 não pode, não pode. Ah, tá nada. Eles estão tentando destruir. Você fala assim, ó, os Zergs estão tentando destruir, eu até acredito em você. Vai ter mais minérios, só espera. Ih, dos dois lados agora, hein? Vamos dar. Ah, mas eu tô com os gafanhotos. Pô, o vermelho tava ganhando, o que aconteceu aqui, velho? O aglomerado de colmeia, nossas forças estão sendo atacadas. Chatonildos, chatonildos. Precisamos de mais minérios. Só vou colocar você aqui. Nossas forças estão sendo atacadas. Sucesso. Vamos ver, ó. Vou tentar deixar só esse bichinho aqui. Vamos ver se você consegue fazer alguma coisa. A crisálida está abrindo. Nossa rainha está quase acordando. Ó. Gafanhotos! Pronto, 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 vamos pro outro lado. Tá sucesso, tá sucesso. Aí, matou tudo, matou tudo. Muito bom. Aqui tem 5, aqui já tem 6, precisa de mais um ali. Por que fazer mais um quando eu posso fazer vários? Precisamos de mais minérios. Não, tá errado, João. Ninguém vai morrer, velho. A corrida do Naruto te deixa automaticamente mais rápido que as balas. Você não viu a descrição do grupo, velho? Se você correr igual o Naruto, nenhuma bala pode te acertar. Não, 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 não. Parou. Deixa a pedrinha. Enquanto essa muralha estiver safe, tá tranquilo. Agora tem vários aqui, hein? Pera aí. Você vem pra cá. O aglomerado de colmeias está sendo atacado. Vou colocar vocês aqui, ó. Vem pra cá. Aqui. Aqui. O bagulho tá louco aqui, velho. Volta, eu quero usar meus gafanhotinhos aqui, né, velho? Construí 400 desses bichos aqui pra não usar. Os caras chegam perto, velho. Tome gafanhoto, ó. Blau, blau. E foi pra cima. Pronto. Pô, muito boa a sonoridade, velho. Gostei. Tava achando uma bosta agora. É uma torre, mano. Exatamente. Só andar na diagonal que nem um arqueiro certo. É exatamente esse pensamento. Gere mais suzeranos. Ai, esses suzeranos. Pronto, 200. Não, não, não. Minha matilha é forte. Nós tomamos a essência, devoramos. Os anos partidos resistem. Coletem a essência deles, matem. Ganhamos. As forças de Águedra estão se reunindo. Ganhamos. Estão indo para o aglomerado de colmeias. Os primevos atravessaram a barricada. Ganhamos! Defendam a crisálida! Vermelho! Vermelho! Nossas forças estão sendo atacadas! Calma lá, meu patrão, calma lá. Calma lá que tá fácil.
Poxa, o bicho tá com um de vida aqui, mano. É, Kerrigan tá puxando ferro só, mano. Fica grande, porra. Agora faz assim, ó. Blau. Lances, gafanhotos. Nossas forças estão sendo atacadas. Nossas forças estão sendo atacadas. Nossos aliados estão em combate. Vai ser 2 minutos de ataques incessantes, aparentemente, né? Não posso gerar mais suzerano, jogo. Agora só me resta os bichinhos. Até que todos eles morram, eles seguram muito bem. Olha o tanto aqui, velho. O cara nem dura. Aqui as baratas fazem os bichinhos dela. Grande e gostoso, exatamente. Bora, Kerrigan. Eu já tô imaginando a Kerrigan saindo, velho. Explodindo a merda toda aqui desse planeta. Nossas forças estão sendo atacadas. Defendam a crisálida. O enxame prevalecerá. Não tem ninguém atacando, Zagara, tá maluca? Nossas forças estão sendo atacadas. Ih, rapaz. Ih. E aí? Como? Como ele conseguiu chegar perto, velho? Como eles estão vendo os bichos tocados? Análise. Lá vem gafanhotos. 3, 2, 1. Nossas forças estão sendo atacadas. Os aliados estão em combate. O aglomerado de colmeias está sendo atacado. Rapaz, quanto ponto vermelho no mapa. Pega, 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 pega. Kerrigan! Fica grande! Lá vem. Tá saindo da jaula o monstro, porra! Bora! Hora do show, porra! Tá preso, mano. A cabeça do Manx vai explodir daí já. Esse seria o final da cutscene certo, né? Manx que olha para o paraíso, de repente sua cabeça explode. Esse seria a nova Kerrigan. Pera aí, calma aí. Qual que era essa? Matar 75 inimigos com a geração de gafanhotos. Como assim não matou, velho? Caraca, mano. Matou 65, faltou... Ah, mano. Ah, o mais triste é que é a missão que demora meia hora pra acabar, tá ligado? Mano, faltou 10, velho. Faltou 10, mano. 10. Não acredito. É de mais de 8 mil. É 37 anos, porra. A Kerrigan deve ter isso, mano. Isso.
O que um Zerg primeiro está fazendo no meu Leviatã? Eu sou Derraga, aquele que coleta. Eu mato. Eu tomo essência. Agora venho até você, pois sinto sua mudança. Zeros inteiro sente. Zeros inteiro tem medo disto e de você. Mas você não tem medo de mim. Tem, Derraga. Você resplandece. Você trará mais essência. E eu a seguirei. Quando você não mais o fizer, eu também não. Eu forjei alianças em situações muito mais instáveis. Certo, pode ficar. Mas se me trair, eu coletarei sua essência. Sim. Ele falou resplandece Dragon Ball, então vira Dragon Ball mesmo. Você renasceu. Uma chefe de matilha, Eneva, com poder infinito. Sinto como se eu pudesse destruir mundos. E você é páreo para Amon, que já controlou você. Ele nunca me controlou. Eu senti uma influência. Um traço de algo sombrio, mas desaparecido a mundo. Amon deve ter morrido antes de eu ser infestada. Espero que sim. Pois ele tinha o poder de destroçar mundos inteiros. Bulbasauro gigante aí. A senhora irradia tanto poder, mais do que a antiga rainha das lâminas. Tudo está diferente. Eu sempre pude ouvir o enxame, controlá-lo. Mas agora, eu sinto o enxame. Agora eu sou o enxame. Então tá. Eu agora pareço a líder do enxame. Talvez isso ajude a trazer mais mães de casta de volta ao rebanho. A senhora foi a verdadeira líder do enxame ontem. E continuará sendo amanhã. Sua aparência não importa. Talvez não pra você. Os terranos não serão tão compreensivos. Você acha que os líderes de matilha restante se unirão a mim agora? São uma rocha, uma árvore, uma colina. Se colocarão contra o vento. Procuram poder. E você? Eu sou um rio. Eu fluo. Eu busco essência. Bom, agora os líderes de matilha não têm chance alguma contra o enxame. Eles coletam essência por milhares de anos. Malhar o braço, Derraga. Eles são cegos, mas não são tolos. Tem que malhar esse braço aí, velho. Vergonha pro enxame. Ah, porque a outra habilidade dele acho que não é em tocar então. Mas agora com essa aqui vira em tocar. Incubação rápida. Não, já é rápido o suficiente. Contar com unidades terrestres e aéreas. Interessante. Embora eu possa colocar esse de intocar e construir só lagarto dos poros, e aí já resolve meu problema, então. Cepas genéticas diferentes, estruturadas desde o nível básico. Mais forte que a rainha das lâminas. Sequências complexas, porém línguas. Completamente diferentes no âmago. Sim, eu estou diferente. Sou a senhora de mim mesma. Quando o artefato Zelnaga me tornou humana outra vez, ele me livrou da influência de Amon. E isso permitiu que eu me tornasse algo maior. Necessário obter a amostra, estudar novas sequências. Nem tente, Abatur. O que eu sou agora está além da sua compreensão. Difícil admitir. Nova estrutura além de compreensão. Voltarei ao trabalho. A Patrícia só quer trabalhar, mano. Ué.
Não pode ser mudados agora. Preciso alterar as habilidades novamente após superar os desafios de zeros. Então tá bom. Chegou a hora. Enfrente os líderes de Matilha restantes. Tome o que é deles. Aceite o destino de todos os Zergs. É bom conhecer os inimigos. Yagda é um inferno. Que o isso? ácido queima como fogo. Grimes, imenso e consumido pelo ódio. Slivan, a mãe eterna, vazia e destrutiva. Mate-os e você comandará todos os Zergs. Caraca, a minha carga tá tudo bomba, mano. Eles enviaram a maior parte das forças para enfrentar seu enxame, o que os deixou vulneráveis. Zagar, defenda o Leviatã. Eu mesma vou cuidar dos líderes das matilhas. Ó. Sua rainha está ouvindo. Pau na mesa, hein? Como voz. Não há tempo melhor que o presente. Mas a voz ficou bizarra aqui na... Este mundo é meu. No jogo. Não há limite. Minha rainha, nova forma, poderosa. Pode saltar. Opa! Grande altura, atacar inimigos, dano pesado. Essa habilidade é do Heroes of Storm, hein? Nova habilidade ofensiva. Avanço psiônico. Avance rapidamente. Essa também é do Heroes of Storm. A próxima habilidade dela vai pular um espinho no chão e puxar pra ela. Vamos ver. Eu sou o enxame. Nossa conquista prossegue. Esta relíquia, origem Zeldaga, abriga informação genética. Importante. Baratas primevas ajudam. Elas combatem a casta de Yagda. Matilha de Derraca. Nova forma permite distorção da essência. Restaura feridas. Cura você e os anos próximos. Sou um enxame. Nossa conquista você. Este mundo é meu. Cuidado. Kerrigan Merc Rainer. Lu. Supera. Supera que o Rainer é melhor. Brincadeira, né? O Rainer que é melhor. Passa Dar assim foi melhor que todos, não entendi. Este mundo é meu. Coragem. Eu sou o enxame. Não há limite pra nós. Vou lá! Meu poder é mais de 8 mil. O enxame conquista tudo. Tô procurando, meu querido, calma. Mengs que pagará. Nossa conquista procede. Eu sou o enxame. Olha, aqui acho que eu não deixei passar nada, que não dá pra ir pra lugar nenhum aqui. É. Coragem. Achei duas. Como for. Opa! E aí, velho? Como for. Este mundo é meu. Coragem. Chegou. Não há ninguém. Oh, não! Eu sou o enxame. Preciso colocar a barata em tocada. Inclusive, sem toca aí, vai. Sim. Preciso recuperar a vida, tem que ficar gastando poder, porque meu poder não é infinito. Baratas. Será minha. Pô, mas não tem mais negócio, não? Tô com medo de acabar a missão aqui. Ah, nenhuma restante dessa área. Ah, que susto. Qual o poder da Kerrigan? É 40. Líder da Matilha derrotada. Eu tô do outro lado. Teve chance alguma, não é?
Sua mudança não significa nada. Eu derreterei a carne dos seus ossos. Vai. Morra, fracote. Yagra. Tô lembrando do minhocão do Divinity. Morreu. A Kerrigan é tipo o céu, tá ligado? Ela derrota o cara e absorve ele. Então é combo mesmo, velho. Total. Da minha matilha, hidraliscas primevas. Eu sou rápido. Destrua os ossos antes que eles choquem. Concentre-se nos maiores perigos. Não. Como foi agora? Sim. Menos agarrar. Cadê o botão de tocar? Aí. Sua barreira ao fim. Chegou. Pronto, tá bom já. Aparentemente a Kerrigan só precisava ganhar poder pra ela parar de ser grossa. Falar, quem te perguntou? Eu sou o Enxame. Só no. Coragem. No meio acudo, né, velho? Tá ali outra relíquia Xionaga. Não há tempo melhor que isso. Lá vem eles, correndo, cheio de emoção, e de repente. Não há limite pra nós. Level up. Eu sou o Enxame. Coragem. Não há tempo melhor que presente. Eu sou o Enxame. O Enxame conquista tudo. Aparentemente não vai parar de sair bicho daqui, então. Tchau. Nossa conquista prossegue. Mas o que que é isso, meu? Não há limite pra nós. Este mundo é meu. Ah, até um zangão é melhor que a mal. Uma sonda é melhor que a nova. Um VCE machucado é melhor que a nova. A nova só serve pra aquele negócio lá que vocês ficaram conversando aquele dia lá. Não há tempo melhor que o presente. O que, que tem aqui? O Enxame conquista tudo. Um pedaço de braço? Coragem. Isso é um braço? Galera, achei o braço perdido. O braço direito do Derraka? Cara, galera, achei o braço do Derraka. Eu ia falar brincando, mas é mesmo. Para. Não posso levar pra ele? Derraka, seu braço. Nossa,
Por que eu não posso levar o braço de Haka? Chegou a hora. Não, de Haka, seu braço. Nossa conquista prossegue. Novos desafios. Não é pra melhor. De Haka, desculpa, eu não consigo levar seu braço. Novos desafios. Caraca, mano. Vacilo com o cara, velho. Comporta-se. Não há limite pra nós. Não há tempo melhor que o presente. Tentei pegar o braço dele. Eu sinto a sua força. Valerá a pena matar você e derramar seu sangue. Beleza. Mas esse aqui... Corte, cortes. Corte a carne. Mas o que que é isso, meu? Cai pra você. Eita frio lá. Olha que o tourinho tá puto. Olé! Mano, eu nem vi as conquistas que tem que fazer nessa missão aqui. Completar a missão, matar 300 unidades inimigas com a Kerrigan. Completar a missão suprema sem deixar que Kerrigan fique com menos de 100 de vida em dificuldade normal. Eu acho que ela não ficou com menos de 100. Já superei já, João. Tá superado. Assim que eu matar a nova, aí vai estar superado. Minha armadilha está chegando. Eles destruirão seus inimigos. Coragem. Não há limite. Conforme-se. Eu não sei quantas unidades que eu matei com a carga já. Mas na dúvida eu deveria começar a matar mais, né? Esses aí explodem quando detectam você. É verdade. Por isso que a gente mata assim, ó, ao longe. Pou, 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 pou. Opa, peguei. Foi 100? 100, 100, 100? Cadê? Não, tem que matar 300. Vamos lá, vamos brincando aqui. Ravasauro combate com ácido. Abata-o rápido. Tá morto. Tá farmando aqui, igual o Dota. O bicho bate. Você vem aqui dar o last hit. Ih, não deu. Não. Eu sou um enxame. 200? Hã? 200 o quê? Tem como ver a Gil lá em cima do upgrade. Ah, eu olhando aqui, né? Ah, garotinho, bem lembrado, gente, bem lembrado. Bem lembrado, bem lembrado. Pô, então tem que matar. Nossa, não vai dar. Ah, não, dá sim, dá sim, dá sim. Vamos lá, Kerrigan. Pega aqui, ó. Pum. Pum. Tei. Plau. Chiblimbas. Catapimba. Tei. Nei. Vei. Uou! 230. Manda mais. Pra você deverá chato de matar. Eu sou o enxame.
Não, perdi um. É, por causa desse que morreu, eu vou matar 299 agora. Será que dá pra pular pra matar ele? Falta um. Se eu tivesse visto os objetivos antes, nada disso teria acontecido. Falta 41. Era pra faltar 40, né? Nossa conquista prossegue. Ah, aqui deve ter, mano, não é possível. É só não chegar muito perto, porque senão eles explodem. Não há tempo melhor. Esse aqui, ó. Ou. Não, perdi vários agora, velho. Aê, 89. No run, caramba, bom, 300. Ha! Agora é só não ficar com menos de 100 de vida. Vlau. Top, só precisei matar o mapa inteiro só. E cadê a relíquia Shaonaga que falta? Será que tá aqui? O jogo gosta de esconder as coisas, mas eu duvido ter que pular pro outro lado ali. Tem um caminho aqui que parece estar escondido. Ó. Eu acho que é ali. Eu vou ali ver. Quantas pessoas estão nos acompanhando nesse exato momento? Temos 7 pessoas. Muito obrigado a todos pela preferência, gente. É, então, acho que tá aqui. Eu sou o Michão. Achei que tinha matado esse cara aqui. Menks que pagará. Menks que pagará. Este mundo é fácil. Nossa conquista consegue. Com força. Lá está. Coragem. Nossa conquista consegue. Com força. Com chance de conquista tudo. Não há tempo melhor que o presente. Nós atacamos. Pronto. Coragem. Nossa conquista chegou agora. Zhang Zhao, detetive. Seria legal se desse pra você voltar nessa expansão aqui em alguns planetas do primeiro jogo. Assim, Char a gente já foi, mas eu digo os outros que a gente foi lá fazer missão. Ia ser legal. Artocílope. Eu sou o enxame. Nós nos tratamos. Eu sou o enxame. Tá bom, minha filha, já falou. Este mundo é meu. Não. Quem foi que te perguntou, Kerrigan? Não há tempo melhor que. Lá está! Não, nunca joguei mais a mão. Não há nada. Que são
15. Eita, que novo. Por que salvamos dessa batalha? Eu sou Inchan. Super tranquilo. Aprendeu o modo, só precisou de ganhar poder só. Chegou a hora. Zorvan. Os líderes de Matilha estão mortos. Suas matilhas se juntam ao enxame. E aqui está você, completa. Você é Zurg. Sua essência transborda de poder. Eu tenho sede. Você alimentará minha evolução. A primeira em milênios. Ih, rapaz. Vai dar merda, vai dar merda. Sai daí, produção. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Eita, caralho. Apenas os fortes sobrevivem. É, então morre aí, ô fraco. Ai, meu Deus, é muito tentáculo. Tô me sentindo num anime japonês. Essa missão aqui no StarCraft 1 ia ser impossível, porque as unidades não ficam junto. De todos os Zergs primevos. Não se pode escapar do destino. Tá preula, mano. Tirou um dragão agora. Tá, cara, absurdo, velho. Nossa! Pegadinha, pô. Pô! Valeu, falou! Por que ele não destruiu o chão da Kerrigan? Porque senão não tem boss fight. Define anime japonês? Ué, anime japonês. Isso. Prepare uma viatã. É hora do enxame retornar ao setor controle. Ô, Abatur, faz uns exames nesse cara aqui, mano. Yes. Conquistas. Top. Várias conquistas aí pra lista. É muito gratificante fazer essas conquistas, mas não sei porquê. Ela ouviu falar dos seus feitos. Chama no zap. Deseja retornar com sua casta para o enxame. A casta dela é muito pequena, mas tem leviatãs fortes. Kelissa, ouça-me. O planeta do Estado 4 é uma matriz de produção militar da supremacia. Leve sua casta até lá e destrua. Faça isso e você merecerá seu lugar no enxame. Farei como diz minha rainha. Minha rainha, sua transformação alterou suas habilidades. Se assim desejar, a senhora pode consultar as mudanças em sua câmara. Quem perguntou, Isha? Você sabia que o antigo iria me trair? Sua essência o convocou. E você não tentou me avisar? Ele era Zurg. Você é Zurg. Um morre, o outro fica mais forte. Você sabe. Acho que começo a entender você, Deraka.
Yaka, sinto muito, velho. Eu achei seu braço lá, velho. Mas o jogo não deixou eu trazer, mano. Desculpa, velho. Juro que eu tentei, velho. É um bom sinal. Algumas das duas mães de casta estão voltando ao grupo. Me pergunto por que elas estão dispostas a abrir mão da independência. Talvez nem todas queiram comandar o enxame. E talvez elas estejam confiando no número de tropas. Conte-me sobre o seu trabalho. Olhar a carne, ver seu potencial, cepas, sequências, distorcer, separar, unir. Ver como ela poderia ser melhor. Comer carne, rachar ossos. Dentro de mim, possível tocar, tecer, fiar. Tornar grandioso. Mas não perfeito? Perfeição nunca. Perfeição metadinâmica. Sempre muda. Possível persegui-la, não alcançá-la. Até que Bela você é frase. bastante útil. Bela frase. Gostei. Cepa de Hidralisca pronta para aprimoramento. Casta expedicionária descobriu antiga essência Zerg no espaço da supremacia. Casta sob ataque. Tempo limitado. Enquanto está intocado, o furtivo ataca vários alvos de uma vez com espinhos, eficiente contra inimigos blindados. Esse aqui. Enquanto está intocado, o empalador ataca alvos únicos com tentáculo perfurante, eficiente contra inimigos blindados. Mundo, não, planeta, não sei o quê. Planeta Marek V, aglomerado de colmeias do enxame sob ataque. Nossa. Esquadrão pronto. Essência próxima. Criação de supermente. Colônia de empaladores. Ataque lento. Dano incrível. Coletar essência. Adaptar hidraliscas. Derrotar supremacia. Nada como uma boa empalada, né, meus amiguinhos? É, vou ter que destruir três isso aqui, mano. Examinando. Sequência incompleta. Necessário abater colônias de empaladores remanescentes. Adquirida, fiando essência de empalador na transmutação de hidralisca. Hidraliscas Isso. agora são capazes de transmutar em empaladores. Análise. Eu consegui atacar daqui, será? E aí, Neto, boa noite. Alguma coisa saiu rasgando o chão! Embalador ataca intocado. Verifica alvo único. Rasga a armadura. Thank you.
Não! Recuar! Barricada da supremacia destruída. E essa galera aqui? Nossa, a diferença da velocidade do negócio que a gente fez. Aquela torre de mísseis pode detectar nossos empaladores intocados. Elimine a primeira. Continuem. Tome-lhe. Tome-lhe. StarCraft adora tentáculos. Mano, você botou alienígena e botou tentáculo, velho. É. Padrão. Pô, esse aqui é interessante, hein, velho. Barricadas destruídas. Só resta a base do esquadrão prometeu. Se não tiver detector, mano. Ah, o bagulho da insta-kill, velho. Quanto que é o dano disso? Ó, 45 contra o blindado. Eliminadas. Roubado, hein? Mutação alternativa para Hidralisca é possível. Covis de furtivos sobreviventes descobertos. Planeta Vegeta. Planeta Kavir. Outrora colônia natal da casta de Dagoth. Hoje selvagem. Selvagem. Furtivos selvagens. Sobreviventes de conflito interno no enxame. Eu posso controlá-los, mas não posso transmutar mais. Sequência crítica para transformação faltando. Requer covil de furtivos. Proteja covil próximo. Devolva a essência ao controle do enxame. Como chegar lá? Furtivo ataca muitos inimigos enquanto está intocado. Eficaz contra inimigos leves. Meu Deus, velho. Mano. Eu achei que ia ser tipo o ataque da Mutalisca, tá ligado? Ricocheteando. Tá, caralho, velho. Balanceamento, pessoal. Ia. Tá, caralho, velho. Acho que esse aqui é o melhor mesmo, né? Não tem nem discussão. Esse aqui é o outro, só que mais roubado. Destino alcançado. Mãe de casta Kilissa a caminho para extrair essência. Suzeranos a caminho. Sinto os anos selvagens no movimento. Eles estão atacando do sul. Defendam o covil de furtivos. Olha isso, mano. Nerf, please. Pede pra nerfar, noob. Vou ter probabilidades únicas, isso é pra muitos combatentes, tô ligado.
Pegar outro, só tem bicho blindado. Ah, a gente vai enfrentar a supremacia, né? Então. Tanque é de praxe. Necessário preparar sequências para a transmutação de Hidralisca, voltando ao curso evolucional. Mutação de Hidralisca pronta para integração. Espero sua decisão. Então, porque esse aqui ele dá muito dano em alvo único. Só que no exército Zerg você nunca vai ter tipo uma unidade só atacando. Então, tipo, não precisa ter muito dano em alvo único. O ideal é você atacar em massa, que você consegue atrapalhar mais os inimigos. Então, se eu pegar da direita, é muito mais útil. Por quê? Eu vou enfrentar um grupo de inimigos absurdo, eu já vou ter gente em contra blindada, que são as baratas. E, meu, eu acho que é bem melhor da direita. Não, mas tanque Thor é de boa. Isso aí, mano, tanque Thor vai morrer pra barata, tá? A barata é dano blindado. Não precisa de mais um dano blindado. E a própria Hidralisca sozinha, sem ser com mutação, ela já é dano blindado. E esse aqui junto com aquele outro negócio lá de ficar gerando gafanhoto é perfeito pra defender a base, mano. Eu vou nesse aqui mesmo. Evolução concluída. Ok, ok. Acho que eu já falei todo mundo, né? Vamos viajar pra onde agora? Os terranos lançaram milhares destes dispositivos contra nossas caças em Charata. A mãe de caça Kelisa nos transmitiu isso, mas eles não são armas. É um comunicador em duas mãos. A rainha das lâminas. Eu sabia que você voltaria à sua verdadeira forma. Um monstro. Agora, você fará exatamente o que eu digo. Se você se importa com o Jim Raynor. Sim. Ele está vivo. Então você não deve ser longe de Korhal. Não. Longe de mim. Se não é pegadinha. Aquele homem sacrificou tudo para lhe devolver a humanidade. É pegadinha, canal bom. Pra câmera da Kerrigan, peraí. A poderosa essência dos líderes de Matilha e Primevos despertou uma nova coluna e muitas habilidades. Eita caralho! Com novas habilidades despertarem, a senhora ganhará novas habilidades também na terceira coluna. Zangões são transmutados aos pares sem custo adicional e requerem menos suprimentos. Olha só! Cosmo maligna. Suas unidades e estruturas têm regeneração de vida aumentada e recebem bônus de 30% da velocidade de ataque quando estão sobre a gosma. Ah. A eficiência de coleta de gás VSP aumenta em 25%. Esse aqui é bem melhor, os Zangões Gêmeos. Esse aqui também é top. Extratores automatizados. Esse aqui também é top. Avanço psionico. Investe através dos inimigos, causando 50 de dano a todos os inimigos no caminho. Uma reação em cadeia também é muito bom. Não, mas que causa 50 de dano? Pega isso. Top. Tá vivo ou não tá? Veja no próximo episódio, né? Uma de nossas mães de casta no setor Coprulo está detectando um estranho sinal psionico. É de origem Zerg. Mas não faz parte do lixão. Eu sei que você quer derrubar Mengsk. Seus soldados alienígenas, os híbridos, são a maior ameaça que você deverá enfrentar. Stukov? Se você quer impedi-los, encontre-me nestas coordenadas. Se a supremacia estiver controlando híbridos, nossa invasão de Korhal será um fracasso. Este laboratório tem que ser destruído. Stukov, é você, não é, meu querido?
Minha rainha, o Terrano detectado que a contactou está à sua espera. Ele diz que a conhece. Quem é você? Não me reconhece? Eu sou o Alexei Stukov. Ah, oh, Stukov. Inimigos do passado. Nós dois parecemos antes agora. Sim, e compartilhamos um objetivo em comum. A destruição destas instalações. É aqui que Mengsk cria os Cíbridos, combinando DNA Protoss e Zerg para desenvolver criaturas monstruosas de imenso poder. Então nós destruiremos este lugar. O Terrano infectado. Nunca vi nada parecido. Ele é poderoso, mas muito reservado. De onde ele é? Stukov é da Terra. Eles enviaram uma força invasora para cá alguns anos atrás. Eu me lembro. Eu destruí todos eles. Não esperaria menos da senhora. Mas eu pensei que Stukov havia sido morto. Houve rumores de que ele foi ressuscitado, infectado e depois curado. Se ele tem sido um prisioneiro aqui por tantos anos, tudo é possível. Contate as mães de casta. Diga-lhes que tragam os Leviatãs para este sistema. Elas devem lançar suas castas contra a estação? Não. Zagar e eu iremos liderar nossas castas no ataque. Então as outras castas simplesmente esperarão em órbita? Eu as quero por perto. Depois que destruirmos esta estação, iremos atrás de Jin. Isso não é só sobre se livrar da ameaça dos híbridos, é? Por que você está me ajudando? Eles me mantiveram preso por anos. Eu sobrevivi a experimentos, tortura e coisas ainda piores. Agora irá acabar. Você foi a única de quem lembrei que tem o poder e a vontade para me ajudar. Infestado, prisioneiro, objeto de experiências, caçado. Nós temos algo em comum. Esta é a origem dos híbridos de Mengsk. Conseguir entrar já vai ser um grande feito. Vamos ver o Baltor falando de Stukov agora. Organismo Stukov fascinante. Implicações perturbadoras. Como assim? Modificações em Stukov, inferiores apenas às da Rainha das Lâminas Primeva. Porém, Stukov foi criado a partir de um desenho específico. Interseção de matéria terrana e Zerg engenhosa. Fiada em microescala impossível para enxame. Alguém está fazendo seu trabalho melhor do que você, e você não gosta nem um pouco disso. Entidade responsável por Stukov sobrepuja o organismo Abatur. Impossível resistir. Recomendo doutrinação imediata do enxame da entidade. Stukov Korolenko, especialista em vodkas.